Olá, irmãos e irmãs, domingo 20 de dezembro, quarto domingo do tempo do Advento. Uma alegria estarmos juntos para refletir a palavra de Deus desse último domingo do tempo do Advento, já nos preparando para o Natal do Senhor. E você, já sabe em qual missa você vai do Natal? Olha lá, hein, católico, estou de olho em você, hein? Olha lá. Queridos, vamos compartilhar juntos a palavra de Deus. O padre quer pedir a quem está de modo especial no YouTube, sempre, toda vez, joinha, like, comentário e se inscreve no canal. Por esses dias tem muita coisa acontecendo, né? Aqui dentro do nosso canal. A novena, o ofício das leituras, as antífonas do Ó, a homilia de cada dia, Santa Missa. Muita coisa boa acontecendo. Os três meses com São José que a gente começou ontem. Tá tudo aqui dentro desse canal. Para a glória de Deus, né? Vamos refletir, então, a partir do Evangelho. O Evangelho desse final de semana está em Lucas, capítulo 1, versículos de 26 a 38, e diz assim: Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: Alegra-te, cheia de graça. O Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre todos os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: Como acontecerá isso, se eu não conheço um homem algum? O anjo respondeu: O Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, já estamos às vésperas do Natal e nesse último domingo do tempo do Advento, a Igreja proclama para nós o sim de Maria, o faça-se. Eis aqui a serva, faça-se. E o anjo retirou-se, levando para Deus o sim, o eis-me aqui, mais precioso da história da humanidade. Mas a história da nossa salvação não é feita só do sim de Maria, do eis-me aqui de Nossa Senhora, que é o principal, sem dúvida, mas é feito de muita fé, da fé de muitas pessoas que disseram sim, que foram se devolvendo a Deus. Quando a gente escuta esse evangelho, quando a gente vê essa cena, nós estamos vendo na Virgem Maria a possibilidade que Deus dá a todos nós de nos devolvermos a Deus. O anjo do Senhor nos visita para que nós possamos nos devolver a Deus através de um faça-se em mim tua vontade. Essa troca de sonhos, vamos dizer assim, né? Essa troca de vontades, onde agora eu vou sonhar os sonhos de Deus para mim, onde agora eu vou viver a vontade de Deus para mim. Nossa Senhora é visitada por um Deus que quer estar na terra. Isso é o Natal. O Natal é a celebração da encarnação do Verbo de Deus nessa terra, do Deus que se faz homem. É isso que a gente vai celebrar na Noite Santa e no Dia Santo do Natal. Deus que se fez homem e nasceu na terra. A gente aproveita para considerar que isso seja o aniversário de Jesus, porque obviamente o menino Jesus nasceu um dia, né? Se fosse hoje ia ter festinha de aniversário, mas o Natal é muito mais que o aniversário de Jesus. É essa contemplação do Deus que nos visitou, nos visita e que voltará um dia glorioso. Mas tudo isso, meus irmãos, necessita, porque Deus assim quis, do seu sim e do meu sim. E tudo isso vem da gente se saber olhado por Deus. Deus nos vê, a cada um de nós. É interessante o início desse evangelho, vai dizendo: o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. É como que vai afunilando, né? Vai chegando. Deus lá do céu olha o mundo e mira na Galiléia. Na Galiléia onde? Nazaré. Quem em Nazaré? Maria. Qual das Maria? Prometida em casamento a José. É um Deus que acha, né? Que acha a agulha no palheiro, né? Que acha aquela que é cheia da graça. E ela vai dizer então o seu sim. Ela vai se devolver a Deus, mas não só ela.
Tem algo de muito importante aqui nesse evangelho. Tudo isso porque essa Maria é noiva de um José. E quem é esse José? Ele era descendente de Davi. Aqui está. É preciso que seja descendente de Davi o menininho que vai nascer. E a descendência davídica, quem dá é o pai, no caso, São José. Vamos olhar então um pouquinho a fé de Davi. Nas vésperas do Natal, nós precisamos entender isso. Maria precisou dizer o sim, o eis-me aqui. Mas o filho que ela gera precisa ser descendente de Davi. Para ser descendente de Davi, o esposo dela tem que ser descendente de Davi, José. Olha o casamento das coisas que Deus vai fazendo. E quem foi então esse Davi? Sobre Davi, o rei Davi, repousava a promessa de que dali viria o rei dos reis, o senhor dos senhores, o rei de Israel. E por que é que Deus fez essa promessa a Davi? A primeira leitura da liturgia desse final de semana é do segundo livro de Samuel, no capítulo 7, onde é feita a promessa de Deus a Davi. E o padre dizia então no início da homilia que fé é devolver-se a Deus. A gente só se devolve a quem a gente ama, a quem a gente é grato, a quem a gente sabe que merece. Merece o nosso tudo. Àquele a quem a gente sabe que o nosso tudo não é muito, não é desperdício. Tudo depende de quem é Deus para nós, não é? Vamos olhar então a história do rei Davi. Tendo Davi, olha que interessante, Davi se instala no seu palácio. Tendo Davi se instalado em sua casa, Deus lhe deu a paz, o livrou dos seus inimigos, então Davi vai dizer ao seu amigo que é profeta, o Natan, o homem de Deus, assim, Natan, vê, eu resido num palácio de cedro, pense isso, num palácio de cedro. Davi aqui está sendo grato, ele olha e fala, tempos de paz, de saúde, de bonança, não é? Um palácio de cedro, e Davi era pastor de ovelhas algum tempo atrás, agora ele mora num palácio de cedro, ele diz, vê, eu estou num palácio de cedro, e a arca de Deus, a arca da aliança, está alojada numa tenda. Não está certo isso, Natan. E aí o Natan vai dizer para ele, vai e faze tudo o que diz o teu coração, porque o Senhor está contigo. Certo. Davi decidiu então que não estava certo que ele vivesse ou morasse melhor do que Deus, do que a arca de Deus. Olha a profunda gratidão de Davi. As bênçãos de Deus constrangeram o rei Davi. O rei Davi olhou para si e falou, não está certo. Olha que vida eu levo, enquanto que a arca de Deus numa tendinha de nada. E aí Natan diz então, vai e faz o que teu coração diz. Seja generoso então, Davi. Corresponda a esse apelo de amor, esse santo constrangimento que você está vivendo. E é diante dessa atitude de Davi então, de querer fazer por Deus algo, uma vez que Deus fez tudo por ele, que a palavra de Deus vai ser dirigida a Natan então, dizendo assim, vai dizer a Davi, Natan, porventura, és tu que me construirás uma casa para eu habitar? Fui eu que te tirei do pastoreio, estive contigo nas guerras, destruí teus inimigos. Fui eu que fiz tanta coisa, como se Deus estivesse dizendo assim, Natan, avisa para o Davi que eu fiquei feliz com a atitude dele, mas que ele saiba que ninguém me vence em generosidade. Aqui está, meus irmãos, nós nunca vamos dar a Deus um sim maior do que aquilo que Deus possa devolver. Deus não se deixa vencer em generosidade. Nenhum de nós pega Deus de surpresa ou desprevenido. Natan vai dizer para ele, você vai fazer uma casa para mim, Davi? Tudo bem, só que fui eu que fiz tudo por você, não é isso? Então, eu vou te dar tempos de paz. Aí lá no final diz assim, então, e aqui vem a promessa davídica, ó, então suscitarei depois de ti um filho teu e confirmarei a tua realeza, serei para ele um pai, ele será para mim um filho. Tua casa e teu reino serão estáveis para sempre diante de mim e teu trono será firme para sempre. Olha o que Davi ganhou de presente. Davi ganhou de presente ter o seu nome pela história. Não é assim que chamavam Jesus? Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. E tudo isso por quê? Porque Davi, na sua fé, quis se devolver a Deus, construindo para Deus um templo. Uma vez que a casa dele era um luxo, ele não achou certo que a de Deus fosse muito simples. Veja, gratidão, generosidade, obediência a essa voz interior que fala dentro de você e de mim, isso é o Espírito Santo, nos dizendo, se dê um pouco mais a Deus, diga sim a Deus, seja mais generoso, solta teus planos um pouco, solta tuas manias, solta aquilo que você desenha como ideal para você mesmo, seja generoso, como Davi foi, como Maria foi, porque esse Deus é quem nos faz firmes na fé. A segunda leitura da liturgia desse final de semana está em Romanos, capítulo 16, do 25 ao 27. Irmãos de São Paulo, glória seja dada àquele, né, que tem o poder de vos confirmar na fidelidade do Evangelho.
É Ele quem nos confirma. Só Deus tem o poder de nos confirmar na fidelidade a Cristo. E Ele vai dizer: agora este mistério, que é Cristo, foi manifestado às nações para trazê-las à obediência da fé. Portanto, a fé tem esses dois pilares aqui para nós que a liturgia de hoje nos ensina: obediência e devolução. Pela obediência e por gratidão, eu me devolvo e quero fazer algo por Deus. Maria disse o seu sim, disse o seu eis-me aqui. E olha lá, a fé, enquanto devolução de si e das suas coisas, do rei Davi, fez Deus dar uma promessa que tocou lá no esposo de Maria, em São José. E Maria é a cheia da graça, a repleta da graça. Quando o anjo olha para Maria, ele toma quase que um susto. Ave cheia de graça, né? Alegra-te cheia de graça, o Senhor está contigo. E diante dessa proximidade do sagrado, diante dessa vocação que está surgindo, Maria fica perturbada. Porque os chamados de Deus à nossa vida, às vezes, perturbam a nossa ordem, o nosso pré-estabelecido, a nossa segurança. Deus é sempre um risco. Deus é sempre uma santa aventura. A santidade é uma santa aventura na nossa vida. E Maria fica perturbada, né? E o anjo diz: não tenhas medo, Maria, porque encontrastes graça diante de Deus. Querido, se nós estamos em estado de graça, não tenhamos medo. E porque você encontrou a graça, você encontrou graça aos olhos de Deus, porque Deus sorriu ao te ver, Deus se alegrou ao te ver, né? Porque você fez bem ao coração de Deus, você dará à luz um filho, conceberás um filho, ele será grande, vem todas as promessas sobre quem é Jesus. E aqui tem algo para nós, meus irmãos: quem encontrou graça encontrará uma missão. Quem encontrou graça encontrará um chamado. Quem encontrou graça encontrará uma cruz. Quem encontrou graça encontrará o que fazer. Esse é o ponto. Quem encontra graça encontra um chamado. Porque encontraste graça, filha, você vai dar à luz o Filho de Deus. Isso vai te trazer uma série de situações muito peculiares, porque você encontrou graça. Será que esse não é o seu caso aí na sua casa? Talvez você diga assim: ai, padre, por que tudo comigo? Por que comigo? Por que lá em casa? Talvez porque você encontrou graça. Tem gente achando assim: ai, padre, acho que alguém fez algo de ruim para mim. Acho que alguém jogou um mau olhar. Talvez você encontrou graça. E é por isso que tem aí na sua casa essa gravidez difícil a ser feita, a ser gerada. Gente, para Jesus vir ao mundo não foi fácil. Tudo que aconteceu, você já conhece a história. Ser mãe de Jesus não foi fácil. A vida de Maria mudou de ponta cabeça, mas foi de ponta cabeça que ela esteve unida a Deus. E não existe riqueza maior, porque ela encontrou graça. As pessoas têm alguma concepção errônea na cabeça de achar que quando eu encontro graça diante de Deus, eu encontro férias. Ai, não chega janeiro, né, gente? Precisando. A gente acha que quando a gente encontrou graça, a gente encontrou, assim, uma vida burguesa. Não. Porque você encontrou graça, você vai engravidar e vai vir toda a história como a gente conhece, até convencer São José, né? E aí Maria, diante disso tudo, veja, Maria não renega, Maria não diz que não quer, não. Quando o anjo diz quem é o menino que vai nascer dela, tudo que ele vai fazer, ela não diz: ai, não é... O que ela diz? Ok, mas como é que acontecerá isso? Eu não conheço homem, eu sou virgem, como é que será isso? E aí, para a pergunta de Maria e para as nossas, né? Para os nossos comos, como se dará isso? O anjo responde: o Espírito virá sobre ti, a sombra do Altíssimo te envolverá. É pela ação do Espírito Santo. E o Espírito Santo aqui é mostrado como sombra. Ou seja, é como se... É claro que Deus é infinito, Deus tudo pode, mas acompanha a partir da imagem, ok? Vamos lá. Se o Espírito Santo de Deus é uma sombra, significa que existe o sol escaldante, significa que eu escolho estar debaixo da sombra ou fora da sombra. Meus irmãos, os nossos impossíveis e o melhor da vida para nós só acontece quando a gente está debaixo da sombra. Não saiamos debaixo da sombra, não precisa pôr o pé lá fora no sol. Fica na sombra, debaixo da sombra, debaixo da graça, debaixo da obediência, debaixo da santidade, debaixo do Evangelho. Tem sombra e essa sombra gera. Essa sombra como que cozinha, né? Como que vai gerando Deus para nós, Jesus para nós, a graça, os milagres, as bênçãos, mas é preciso estar debaixo da sombra, não sai debaixo da sombra. E o anjo Gabriel ainda dá um sinal para Maria, para consolar, para motivar e ajudar a Nossa Senhora. Também Isabel, tua parenta, está grávida. Na hora, acho que Maria falou: meu Deus, né? Isabel grávida, já é vovozinha, como é que está grávida? Nunca teve um filho. Porque para Deus nada é impossível. Eis aqui a serva do Senhor. Irmãos e irmãs, para este Deus, e nada é impossível a Ele, esse Deus só pede de nós a fé,
a generosidade, nos devolvamos a Deus, digamos sim, permitamos que Ele faça em nós o que Ele quiser fazer, soltemos os nossos planos, por mais bonitos que sejam, deixemos Deus sonhar, fazer, direcionar, e aí os impossíveis todos acontecerão na nossa vida. Deus abençoe você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.